Olha lá, pessoal, como que os jambos amarelaram no meio das folhas. Vejam só. Misturou ali nas galhas de cajus, na galha dos cajueiros e na galha da ameixa do Pará. E tá ali, ó. Maravilha pura, e os pássaros estão amando. Isso é muito maravilhoso. Falou, pessoal, grande abraço.